Ação, né, da Covid aqui em João Pessoa, a Paraíba também, a João Pessoa está reforçando o chamamento, né? Ou seja, o convite, fazendo um convite para que você que tomou a primeira dose volte para tomar a segunda dose. Anny Gomes, como é que tá aí? O povo tá indo tomar a segunda? Só a primeira não voga, tem que ser as duas. Oi, Eli. E o vento aí, viu, minha filha? Hoje o vento aí tá... Tem que ser as duas. Eu gostei, se for uma só não voga, né? Como diz no ditado. Tô aqui no Espaço Cultural, em Tambaúzinho, e eu tô feliz de ver que as pessoas estão procurando. Mas antes de mostrar os detalhes daqui, de passar mais algumas orientações, deixa eu trazer uma novidade desse dia de hoje, que foi o início da vacinação para os profissionais das forças de segurança. Então, policiais, policiais militares e policiais civis, e os nossos heróis do Corpo de Bombeiros começaram a tomar a vacina neste dia de hoje, nesta quinta-feira. Inclusive, aconteceu uma pequena solenidade, né, um movimento que eles organizaram para fazer um registro histórico desse dia de hoje. Eu estive lá, acompanhei tudo e você vai saber agora os detalhes na reportagem. Olha só. Os sargentos Gilmar e Alexandro foram os primeiros imunizados das Forças de Segurança do Estado e falam da emoção desse momento. Fica um sentimento de alívio saber que está sendo vacinado e imune contra esse vírus. Vamos para a rua novamente, prestar um serviço com mais segurança, com mais qualidade, pois imunizado a coisa fica melhor, a coisa flui melhor e a família grata. A família fica muito agradecida. O secretário de Segurança ressaltou que esses profissionais atuam de várias formas no combate à pandemia e a vacina é um reconhecimento desse trabalho. É um dia histórico, o governador trabalhou muito para que isso acontecesse, junto ao Ministério da Saúde. Nós da Segurança trabalhamos muito junto ao Ministério da Justiça, pedindo essa prioridade para que a gente pudesse chegar no dia de hoje imunizando nossos policiais, que desde o início estão na linha de frente com os profissionais de saúde. Isso é uma questão de justiça também, de humanidade, e tenho certeza que nossos policiais trabalharão mais tranquilos a partir de então. Nesta primeira fase serão 796 doses destinadas a policiais militares, policiais civis e bombeiros militares. O Corpo de Bombeiros é quem vai coordenar a vacinação, distribuída em 4 polos espalhados pelo Estado. Aqui em João Pessoa, na sede do Comando Geral, em Campina Grande, na sede do 2º Comando Regional, em Patos, na sede do 3º Comando e também na cidade de Souza, na sede do 6º Batalhão. Todos os servidores da segurança acabam estando em linha de frente. Mas existem aqueles que estão mais expostos por suas atividades. Por exemplo, o resgate do Corpo Bombeiro. Eles estão em contato constante com acidentados, com pessoas vítimas de qualquer circunstância de saúde, e essas pessoas precisam estar imunizadas como prioridade. As equipes de Polícia Militar que trabalham no atendimento à ocorrência diário. Então, uma equipe dessa, ela aborda entre ambiente 20, 30 ocorrências por dia. Então, ela está constantemente em contato com a população e vários ambientes diferentes. Então, é um grande risco de contágio e também um grande risco de ser um vetor de transmissão. Mas essa divisão das vacinas foi questionada pelo presidente da Associação dos Policiais Civis da Paraíba. Quando a gente percebeu o ínfimo número de doses que foram destinadas às categorias de segurança pública, a gente percebe, na verdade, que ainda não está havendo o devido reconhecimento às categorias de segurança pública. Então, essa quantitativa de doses que foi destinada à segurança pública, ela não atende de fato, as nossas necessidades. O governador João Azevedo, que participou da solenidade de aplicação das primeiras doses, destacou o esforço para que a Paraíba avance no Plano Nacional de Imunização. Existe um Plano Nacional de Imunização que estabelece quem é que faz parte do grupo prioritário. Na Paraíba tem 1.330.000 pessoas que fazem parte do grupo prioritário. Nós estamos focados nesse grupo, para que a gente possa, a partir daí, estender e universalizar a vacinação. Nós queremos que todas as pessoas nesse país, acima de 18 anos, possam estar vacinadas. Esse é o nosso sonho, a nossa meta, a nossa luta. Para isso, vamos priorizar este grupo, porque este grupo é que mais demanda leitos de hospitais, é o grupo que tem mais óbitos na sua totalidade. Ou seja, protegendo esse grupo, nós poderemos fazer a vacinação de todos os outros brasileiros a partir de 18 anos. Thank you.
Tá aí, e a gente vai continuar seguindo essa vacinação dos profissionais da segurança e também, né, das outras categorias.